Fala aí pessoal, beleza? SICTR aqui. E aí, de boa? Então vamos lá, dando continuidade aqui na gameplay, a gente parou aqui mesmo. Bom, tô chegando aqui, né? No círculo redondo. Tem uns bichinhos meio estranhos aqui. Eu acho que é aqueles 3 de 4 lá, aquelas pragas. E aí, mano, bordel, aí. Porra, me derrubaram! Ai, meu Deus. Aí, cara, mas é cachorro, é tudo! Vagabundo! Olha isso, mano! Fala se isso não é sinistro, sério, fala se não é. Aí essas minas de bordel mal pagas, mal comida. Uma comida, vem nascer e não uma comida. Os caras idosos. Esse cachorro dos infernos, sai daqui, praga. Headshot, headshot. Ai, caralho, tá aqui. Vem cá, bonitão. Oh, meu Deus, sai daqui, lobo. Deixa eu. Olha o zóio dele, mano. Sangue nos olhos, esse lobo do caramba. Aí, o outro aqui também vindo. Porra, tá cheio de monstros, de bichos. Sanguinolentos, bichos sedentos por sangue. Que isso, olha esses lobos do cacete. Olha. Na pata. Eu morri porque ele ficou na pata. Headshot. Mas beleza. Bom, limpei a área aqui, né? Pegar aqui, ó. O que é que ele mandou pegar aqui? Jornal. Retorno to Wood Pod to West Tick. Olha isso, velho. Ô, cachorro sarnento, sai daqui. Não tem nenhum slow motion aqui pra me dar nele. Não como. Olha aí. Cachorro é esse, mano? Cachorro do Lulu. Olha isso, mano. Que... Você tá de palhaçada com a minha face, né, mano? É, o imortal, né? Cachorro imortal. Passou na cabeça, ó. É, não sei porque eu fico atirando neles de boa sem ser na cabeça. Tem que ser na cabeça. Cara, deixa eu pegar umas munições aqui, pessoal, porque precisa de munição. Olha lá, shotgun. Zica. Toma na cara. Oh, acabei de limpar a área, já tá cheio de bicho aqui. Não, vaza, mano, vaza fora aqui, porque o negócio tá punk aqui. Sobe aí. Marcar aqui o mapa. Chegar lá de novo. Bom. Bom, cheguei aqui nesse comédia. É só conversar com ele aqui. Wes Dickens! Nigel! Where are you, old man? Better not have gotten killed. Under here! Get out here. Are you alone? No. I brought the great mass hordes of the undead with me. Of course I'm alone. Well, it's not the undead I'm worried about, dear boy. I kind of like them. It's the normal people I can't stand. What's happened? No, don't be like that. I haven't done anything. Or stolen anything. Or even lied. That much. What then? A bunch of people just chased me out of town. They blame me for everything that's happened. I tell you, John Marston, I've been selling health tonics for years from here to Timbuktu. And never once has there been a demonic bloodlust or the undead rising up. It's preposterous. Okay. No. They want to hang me. Me. An honest salesman. Can you believe that? Snake oil merchant who cried wolf. Well, yeah, something like that.
I'm headed south. I'm headed down to Mexico. I hear things are much better down there. Not to mention the climate and the nice locals, but also the merciful lack of cannibalistic morons with infectious eye diseases. Oh, did you get the bits and bobs I requested? Sure. Ah, ha, ha, excellent. Just a moment. Okay. Vai fazer, mano. Ah, see. No. No. Ah! Oh, look, here you go. I risked my life for this? A blunderbuss? Is this a joke? What is this, 1850? Oh, ye of such little faith. You've been hanging around cattle and killers too long. You've got the compassion of a mass murderer and the intellect of a cow patty. I'll stick your faith in this gun where the sun don't shine. This is the weapon of choice for demonic horde killers everywhere, from Romania to Edinburgh and all the other places the undead roam. You can put pretty much anything into it and blow a bunch of the buggers away in one go. Makes your rifle look like a pea shooter. You better not be lying to me. Would I lie to you, John? To others, I admit the occasional sin of omission. But to you, never, dear boy. Now, now, I am headed down to Mexico. Is there any chance that I will see you there? We shall see. Well, if you're interested, I should be at Solomon's Folly in a few days, trying to figure out a way to get in. I hear the border is not as open as it used to be. Ta-ta! O velhinho lá passou essa arma aqui, ó. Blunderbuss. Buster Blues. Vamos ver o estrago que essa arma faz. Nossa senhora, que foi isso, velho? Não, eu vou economizar a munição. Vou só matar esse gordão aqui. Vem cá, mano. Tá com fogo em você, vagabundo. Olha como é que bate mesmo. Ah, tá. Ei, leitão. Ei, leitão. Toma. É isso aí, leitão. Toma na cara aí pra você aprender. Mexer com ninguém. Vamos ver se ele tem munição, né? Opa! Thunderbirds. Ah, tá. É isso aí. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa aqui dentro. Vamos ver se tem alguma caixa, alguma coisa assim. Mas acho que não vai ter nada, não. É, vamos. Porque aqui a missão não tá falando nada. Vem cá, Totó. Trovão. Rabo de fogo. Deixa eu ver aqui. Journal Survivors. Aqui tá de boa. O que tá falando que eu tenho que fazer aqui é que eu tenho que limpar os cemitérios. Seriam queimar lá os cemitérios e depois ir falar com o Seth, né? Como eu tô próximo de um aqui, acho que eu vou fazer essa berosca, mano. Eu vou fazer isso mesmo, vou fazer essa missão. Vamos embora. Matar o zumbi do cemitério. Enterrar ele das sete palmas lá. Eu tô próximo de um aqui. Aí, tô chegando aqui no cemitério. Vamos ver qual é a pegada, né? Torcer pra não ser muito punk esse cemitério aqui, porque tem uns aí que é fogo, velho. Não tem nada aqui. Aqui na igreja não tem nada, tá limpo. Beleza, vamos queimar os confins e ver que raios que vai aparecer aqui. Queima esse outro aqui. Vou
cura. Opa, munição, shotgun. Vou matar uns bichão. Man. Shot bonitamente. Tiazinha que louca. Agora aparece o chefão. Quem será o chefão? Você tá de palhaçada. O que que eu fiz, cara? Nossa, tá tudo escuro aqui, mano. Não tô vendo nada. Aí, cara, muda. Carabina. Cara, vagabundo. Cadê o chefão, mano? Vai aparecer, não? Olha, olha quem tá vindo de 4 ali. Essas pragas que vem agachado aqui é tenso. Nossa, velho. Não. Não para de vir zumbi aqui nessa porra. Tá complicado, bicho. Aí eu vou e começo a pegar fogo. Isso, boa, John Mars. Boa. Ixi, Maria, vou morrer. Vou morrer. Oxi, agora apareceu o zumbi que vomita. É, pessoal, tem um zumbi aí que ele dá uma esgurmada. Legal. Apareceu o chefe aí. Big Boss. É isso aí, Jimmy. Puta, peguei fogo de novo. Isso. Ai, John Marston, é um sarriso. Ai, maluco. Nossa senhora, o cara quase que foi pro saco, velho. Beleza, vamos ver se eles têm munição aqui, porque o negócio foi punk agora. Não, não tem. Aqui eu acho que tem. Pega aí. Precisa de munição, aí. Undead Ribs. Ah, esse Undead Ribs, pessoal, eu não cheguei a usar ainda, né? É tipo um molho. Ah, cadê? Dead Ribs. Aí você ataca, eles só vão pra cima daquilo ali. Tipo, pra você fugir. É que eu sou cabeção pra caramba, esqueci de usar esse negócio. You disgust me!